Oi, gente! Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer um cuscuz na cuscuzeira, que é muito fácil, muito prático e fica uma delícia. Vamos para a receita. Vou utilizar 2 copos de farinha de milho. Você também pode utilizar o flocão também. E esse copo aqui, ele é 200 ml. Vou colocar sal a gosto. Você coloca o tanto que você preferir. E vou utilizar 1 copo de água para hidratar a massa. E a água vou colocar aos poucos para poder hidratar toda a massa. Enquanto eu preparo aqui a massa, vá deixando aí nos comentários de qual cidade você está assistindo esse vídeo. Então, esse cuscuz ele combina com vários ingredientes. Se você quiser comer com ovos mexidos, com calabresa ou com leite, ele combina com vários ingredientes. É só fazer e misturar com queijo recheado com carne moída, fica uma delícia, muito gostoso mesmo. Então, só quem ama cuscuz sabe o que é bom, e principalmente com café não pode faltar. Então, gente, aqui já molhei toda. Agora eu vou tampar, deixar ele abafado por 10 minutos. Até ele hidratar a massa. Já passou os 10 minutos, então vou mexer aqui toda a massa para poder ele ficar bem soltinho. Em uma cuscuzeira, vou colocar a metade da parte de baixo de água. Só a metade, gente. Olha aqui. Agora vou colocar o vaporizador. E após colocar toda a massa. Já coloquei toda a massa. Agora com a ajuda de uma colher, eu vou ajeitar aqui por cima. Para poder ele ficar bem firme. Vou ligar o fogo e deixar cozinhar por cerca de 8 a 10 minutos no fogo médio. Então, deixei 10 minutos cozinhando. Agora, desliguei o fogo. E vou deixar esfriar um pouco para mim poder desenformar. Com a faquinha de mesa ou uma espátula, vou passar por toda a lateral para desgrudar da cuscuzeira e para desenformar mais rápido. Com a ajuda de um pano, porque ainda está quente, vou desenformar agora. E olha aqui, gente, tá com um cheiro muito bom. Agora é só colocar manteiga por cima, que fica muito gostoso. Uma delícia. Muito cheiroso. Muito bom. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Você que gostou aí, deixe o seu like e comente, compartilhe com seus amigos. E até o próximo vídeo.